Tu é um bom funcionário. Não, eu tenho prazer de dar prazer. Tu bate meta pros tá. outros. Não, não tem meta, não tem. É a entrega total. A entrega mas você ejacula? Você ejacula? Horas depois. Tântrico, né? Cara, tu consegue? Como é que tu faz pra segurar? Pensa num Christian fazendo um gol no Grenal com a camisa do Grêmio. Jesus Christian. Esse é um bom pensamento pra trancar o cara. Sério? Tô falando sério. Mas tu tranca daí só no touch? Não, primeiro treinamento, né? Treinamento na masturbação. É? Isso é o médico que manda. Segurar o esfíncter? A partir dali. É um processo inteiro, né? Fala com o médico. Fala, Rabolini. Rabolini Jorge, ensina aliás, isso. Aliás, vou voltar pra ele lá. Amanhã é um dia muito nervoso na minha vida. Amanhã é um dia que eu faço exame de sangue. Ah, pode crer. É tipo botar um uma grana né, na KTO num jogo que não sabe não, qual é que é o resultado. Mas já vivi muitos momentos de tensão. É. Muitos momentos de tensão. De horror, na real. De medo, né? De ter certeza aquele absoluta. Medo que paralisa o cara começa a rezar. Bom cara. Dia, Luciano Lopes. Aqui é do tu laboratório. A gente queria informar e o cara fala, tô com AIDS. Não, pra informar que? Pra refazer o exame, infelizmente, a sua coleta. Mas é o medo de todo homem é fazer exame de sangue, o teste HIV, né? E depois alguém ter ligado. Não, e tem um que acontece aqui na fila do pau podre. Ah, fila do pau podre. Aqui no João Pessoa. O cara vai ali, tu passa ali sábado de manhã, 6h30, 7 horas, já tem gente ali. Tu imagina o que foi a noite de sexta como é que do cidadão. Você pega o HIV? Tu vai pegar fazendo um sexo sem proteção, né, Jairo? Sem proteção ou com uso Jairo. De substâncias de. Injetáveis, é que... drogas injetáveis. Aí. Passa também pelo leite materno. Tatuagem, passa também. Tatuagem que não tá dependendo esterilizada. Dependendo do local que você vai. Exatamente. Tá okay. Mas o sexo mas geralmente feito é dando perigoso. É dando seu é sexo anal, mais, né? Mais né, perigoso. É mais o mais, mais. A maior exposição, né? Não, ou comendo. Mas e o Renato? Também, né? Russo, como é que pegou aí? Quem? Renato Russo. Esse aí, eu acho que é. Foi acho que foi transando. Foi transando. O Cazuza foi transando. Foi meu rapidório. O Magic Johnson não foi transando. Não foi transando. Foi transando, sim. Foi também. Amante. É mesmo. Foi com uma... Foi com o Magic Johnson era o basquete, né? É. Tá vivo, não tá? Magic. Tá vivíssimo. Tem um episódio de South Magic. Park que eles descobrem porque é que ele não morre de AIDS. Sério, como porque é que é? Porque o vírus da AIDS não... Porque foge do dinheiro. E aí ele é muito rico. Que aí ele não morre. Tem uma série da história do Lakers que a primeira cena é ele recebendo o exame de HIV positivo. Numa época que recebeu o exame de HIV positivo era morte. Era ficar magro eu e morrer. Eu tive AIDS 3 vezes nos anos 80. Peguei uma vez em cada continente. Impossível, que loucura. Primeira vez que eu peguei HIV foi no continente América do Norte. Poxa. O Fred também foi, né? Foi. O Fred também foi, né? Olha só. Paulista, a gente perdeu o Fred Mercury, exatamente. O Renato Russo exatamente. E o Cazuza. Uma doença exatamente, Cazuza. O Lauro Corona também, né? Esse magrelo aí. Olha aí, ó. Queen. Olha que beleza isso.